Pessoal, não vamos esquecer de acionar o sino. Olá, combatentes do canal Arte da Guerra. Hoje nós vamos falar de uma aeronave, tá? Na verdade, nós vamos falar de duas, mas eu vou começar falando do Osprey e depois vocês vão entender a minha comparação com o F-35. O Osprey é essa aeronave aqui, tá? Ela é um tiltrotor, tá? Com características, ela consegue operar como um helicóptero e como uma aeronave convencional. Não existe nada similar ao Osprey no mundo, tá? Uma prerrogativa das Forças Armadas dos Estados Unidos. Eles investiram bilhões de dólares no projeto, mas sem dúvida eles têm uma aeronave fora de série. Então eu vou mostrar algumas capacidades do Osprey, depois eu volto aqui para falar do F-35, acompanhe conosco. Bom, o projeto do Osprey começa com o fracasso das Forças Armadas dos Estados Unidos em tentar resgatar os reféns da embaixada americana, né, em Teerã. A embaixada havia sido ocupada, né, por alguns ativistas iranianos. Os americanos tentaram uma operação militar lá que deu certo, deu errado, né, entre vários fatores, pelo fato de que eles não tinham helicópteros com raio de alcance suficiente para voar dos porta-aviões até Teerã. Então teria que fazer um pouso no deserto, a coisa ficou complicada por causa de tempestade diária, uma série de fatores que um dia eu vou fazer um vídeo explicando. Mas o fato é que ali, vocês veem fotos no detalhe aí das aeronaves sinistradas, os americanos começaram a ver o seguinte: olha, nós precisamos de helicópteros com um raio maior de alcance. E isso só pode ser obtido se o helicóptero conseguir voar de forma convencional, como se fosse uma aeronave de asa fixa. Então surgiu o projeto que levou ao Osprey. Bom, gente, e com o Osprey eles mudaram tudo isso, né? E vocês veem o que a gente chama aqui no Brasil de movimento navio terra, né? Então o Osprey decola do porta-aviões ou de um porta-helicópteros com os fuzileiros navais a bordo e consegue levá-los ao interior do território inimigo. Isso é uma flexibilidade, um alcance, uma autonomia que nenhuma outra força armada do planeta tem até hoje. Tá? Ele ainda pode ser reabastecido pelo ar, os marines treinam isso. Então o Osprey ele confere realmente as Forças Armadas uma flexibilidade inimitável. Bom, gente, a Operação Eagle Claw, né, que foi o que acabou gerando tudo isso, era o seguinte: os helicópteros decolavam de um porta-aviões, né, voavam até o interior do Irã, lá eles seriam abastecidos por combustível que estava numa aeronave Hércules, tá? E eles decolavam de novo, a base Desert One, decolavam de novo até Teerã e conseguiriam fazer o resgate dos reféns. O plano era esse. Vamos ver como é que isso ficaria hoje com os Osprey. O Corpo de Fuzileiros Navais dos Estados Unidos fez uma simulação. Vamos dar uma olhadinha para ver a flexibilidade que essa aeronave confere às Forças Armadas dos Estados Unidos. Bom, gente, esse aí é um exercício que o pessoal faz num dos cursos de infantaria lá do Corpo de Fuzileiros Navais. A gente sempre procura, né, simular uma situação mais próxima possível da real. Então o que acontece, né? Os fuzileiros vão ter que resgatar, tá, o pessoal da embaixada dos Estados Unidos, um país árabe desses daí, tá, que deu um problema qualquer. Então eles vão simular a infiltração, tá, a acolhida dos reféns, a descida. Aí vocês já estão vendo as tropas de assalto descendo de Fast Hope de um Osprey, tá? A aeronave fica pairando ali como se fosse um helicóptero e os fuzileiros descem rapidamente para fazer o resgate dos reféns. Bom, gente, então o que acontece, né? Aí vocês estão vendo o pessoal fazendo o planejamento, recebendo as ordens, tá? Checando se todo o material já foi destinado, se eles estão levando tudo que precisa, né? Aí o major, que é o oficial de operações do curso, ele faz alguns comentários a respeito da aeronave e do treinamento do pessoal. Aqui eles estão mostrando o seguinte, tá? Que posicionado, eles têm várias esquadras posicionadas ao redor do planeta e eles conseguem atingir diversos pontos, tá? Em questão de poucas horas com essa aeronave. Ela fica pré-posicionada no navio, tá? No hot point desse aí, pouco antes. Se tem um problema na Venezuela, na Coreia, o que é que seja, os navios já estão próximos de lá e a aeronave consegue entrar rapidamente em serviço. E a grande vantagem é que o Osprey também pode ser reabastecido pelo ar. Aí vocês estão vendo, vocês viram aí eles sendo reabastecidos no Hércules, né? Aí as cenas do treinamento, tá? Na embaixada, o pessoal que tá segurando os reféns aí os reféns já vêm a chegada, tá? Esses assaltos,
normalmente a gente deixa para fazer de noite, pessoal. Por quê? Você pega o inimigo completamente de surpresa. Essas coisas são feitas em alta madrugada mesmo, quando o inimigo está sonolento, despreparado, começa a relaxar nos postos de sentinela, né? Os grandes ataques de comando são sempre de madrugada, tá, gente? O pessoal descansa durante o dia, à noite, e sai pro pau. Bom, gente, então tá aí o Osprey, uma maravilha tecnológica, resolve os problemas do corpo de fuzileiros navais. Os Estados Unidos acabaram. O projeto é um sucesso, bacana, legal, todo mundo gosta, aplaude, vibra. Só que não foi sempre assim. Vamos dar uma olhada na trajetória do Osprey. Bom, essa daí é a capa da Time, tá? Que também é a thumbnail desse vídeo. Então, ela diz o seguinte, que a aeronave é insegura, que não pode atirar direito, que já custou as vidas de 30 americanos e mais de 20 bilhões de dólares. E agora ela vai para o Iraque, né? A longa e triste história do OV-22 Osprey. Capa da Time, tá? Essa revista aí é de mais ou menos 2010, por aí. Bom, gente, o fato é que a aeronave já teve dois acidentes com perda total que resultaram em 42 vítimas, né? E durante a fase de teste, que durou de 1991 a 2006, que são 15 anos, eles tiveram 4 acidentes fatais, resultando em 30 vítimas, né? E o projeto esteve próximo de ser cancelado diversas vezes, foi condenado pela imprensa, né? Teve uma controvérsia muito grande e eu vou comentar um pouco disso agora. Bom, gente, nós vamos chegar no ponto que eu estava querendo agora, né? Tanto o Osprey como o F-35, que eles despertam paixões, críticas, né? Defesas apaixonadas e ataques virulentos também, eles têm algumas características em comum, né? Eu acho que a primeira delas é o seguinte, os dois são uma virada na tecnologia aeronáutica, tá? O Osprey, pelo fato de ele ser uma tilt rotor, né, os motores são basculantes, e o F-35, que é uma aeronave polivalente também, e diversas forças armadas meteram o bedelho ali no projeto, né? Com direito, estavam pagando por isso. Ou seja, o risco é alto nessas aeronaves. Essa é uma característica, né? É uma nova fase da engenharia aeronáutica com os riscos atrelados. Mas eu acho que uma outra característica importante também é que eles são vitais para suas forças armadas, tá? O F-35 e o Osprey, eles conferem uma capacidade, uma flexibilidade muito grande às forças armadas que os operam. Agora, por que eu fiz esse vídeo? Eu fiz esse vídeo, gente, para mostrar o seguinte, que por mais críticas que uma aeronave tem, o Osprey recebeu muito, ele está aí hoje, ele é uma realidade, tá? Nas Forças Armadas dos Estados Unidos, outros países também estão adotando, como o F-35 também é. E por que eu faço esses trabalhos aí? Não é defendendo os projetos não, gente, é mostrando para vocês que essa coisa aí de dar problema é mais antiga do que andar para frente. Sempre teve, nós chamamos isso de problemas de dentição na aviação. Um dos aviões que mais deu problema, matou muitos pilotos, foi o Boeing B-29, o avião que lançou a bomba atômica. Para quem não sabe, o B-29 decolou das Marianas com a bomba desarmada, tá? A espoleta foi instalada em voo por um oficial da Marinha Americana, porque eles temiam que o avião tivesse um acidente. Se tivesse com a bomba armada, poderia ter um acidente na decolagem, que acontecia muito, tá? Cair ali e detonar a ilha toda, porque a ilha era pequenininha. Então, era uma aeronave extremamente problemática, porque essas coisas acontecem mesmo, ainda mais na Segunda Guerra Mundial, que a coisa foi comprimida. Os Estados Unidos entram na guerra em dezembro de 41, saem em agosto de 45. Tá? São 4 anos aí. Então os projetos tinham muito pouco tempo para amadurecer. Só que por que não gerava essa celeuma toda? Tinha censura de guerra, né, gente? E não havia redes sociais naquela época. Então hoje é tudo muito mais fácil. Tá tudo aberto, tudo na rede aí, fica fácil. Qualquer um hoje em dia é especialista em F-35. Eu falo sempre isso, o cara nunca voou nada na vida dele, às vezes nunca teve numa força armada, mas ele é especialista em F-35. Só que especialista em falar mal, porque não vai pegar uma revista, não vai ler, não vai se informar, não vai saber como é que é o projeto, né? Se esse cara tivesse na internet 30 anos, 20 anos atrás, ele estaria falando do V-22, que é o que daria, provavelmente, o que daria público naquela época. Então eu digo para vocês o seguinte, gente, todas as vezes que vocês verem uma crítica a um projeto, ou uma crítica, um elogio exacerbado, fiquem com o pé um pouquinho atrás, tá?
Porque geralmente, tá, quando a coisa é muito acentuada, tanto para crítica quanto para elogio, ou é caça-likes ou alguém tá se beneficiando desses tipos de comentários aí. Normalmente, quando é crítica exacerbada, é porque virou meme já de caça-likes. E elogios eu sempre desconfio, não sei se é lobby, tá ok? Bom, gente, e já que o nosso assunto hoje é Osprey, tá? É, a recomendação de leitura da Amazon é esse livro aí, V-22 Osprey, que fala do desenvolvimento da aeronave e desses conceitos nas Forças Armadas dos Estados Unidos. E para quem babou na maquete que eu mostrei, tá? Tem essa daqui da Revell, tá? O MV-22 aí na escala 1,72. Tem poucos exemplares, tá, gente? Então aconselho vocês correrem na Amazon. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu quero dizer para vocês que hoje, sábado, dia 4, às 18 horas, nós vamos fazer a nossa live aqui no canal Arte da Guerra falando da Venezuela, tá? A não ser que dê algum outro problema em algum outro país aí, mas em princípio vai ser da Venezuela. Eu espero vocês aqui. Vamos nos inscrever no clube de canais, pessoal. Vocês estarão ajudando o canal Arte da Guerra, tá? Nosso trabalho é tocado aqui com muita dificuldade. Nós fazemos o possível para trazer as informações mais completas para vocês, mas isso tudo exige um esforço muito grande. Tem que correr atrás de publicações, é muito tempo, tá? Correr atrás de maquete, etc. Então, esse foi o vídeo de hoje. Nós estamos voltando daqui a pouco na live, sempre com responsabilidade, compromisso e fé no Brasil, pessoal. Até mais.